A primeira suplente de senadora eleita, Ana Paula Lobato, participou no último sábado da cerimônia de diplomação promovida pelo Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão. Ela chegou à solenidade acompanhada do presidente da Assembleia Legislativa do Maranhão, o marido, deputado Otelino Neto. Ana Paula recebeu o diploma de primeira suplente do senador Flávio Dino. Estarei no Senado trabalhando com muita determinação por todos os brasileiros e maranhenses, principalmente por aqueles que mais precisam. E também hoje ficou mais especial ainda porque estou sendo diplomada juntamente com o presidente e deputado Otelino Neto, que é o meu marido. Felicidade em dobro. O presidente Otelino, também diplomado para o quarto mandato como deputado estadual, destacou a importância deste momento para a vida e carreira política de Ana Paula Lobato, que deve assumir o Senado depois que Flávio Dino foi escolhido para ser ministro da Justiça do governo do presidente Lula. Eu fico muito feliz na condição de agente político e especialmente feliz na condição de marido. Sei que a Ana Paula, que exercerá o mandato em substituição ao Flávio Dino, que será ministro, exercerá com muito cuidado, com muito zelo e fará, com o seu olhar feminino, um grande trabalho pelo Brasil e pelo Maranhão. A cerimônia, obrigatória depois das eleições, foi conduzida pela presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão, desembargadora Ângela Salazar. O ato contou ainda com a presença de autoridades dos três poderes, entre elas o governador do estado, Carlos Brandão, também diplomado para um novo mandato à frente do Poder Executivo maranhense, e o presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Paulo Velten, além de familiares e amigos dos diplomados. O senador eleito Flávio Dino falou sobre a importância deste momento político para o Maranhão. Agradecer ao povo do Maranhão, louvar a proteção de Deus que iluminou a nossa caminhada, elogiar o trabalho da Justiça Eleitoral, que foi muito importante para o fortalecimento da democracia, e, sobretudo, manifestar a minha emoção, porque a vida, graças a Deus, me deu muitos diplomas. Diplomas conquistados com estudo, com trabalho, mas sem dúvida, os diplomas mais especiais que eu tive na vida foram os diplomas que me foram conferidos pelo povo do Maranhão. No Maranhão foram diplomados 42 deputados estaduais, 18 deputados federais, um senador, o governador do estado e os suplentes de cada cargo.